lordes, oi meus lordes, estou iniciando para vocês mais um vlog de viagem. Hoje é dia 6 de março, domingo, e estou indo para Natal. Se vocês querem conferir esse vlog, já vou pedindo aqui que se inscrevam no canal, ativem as notificações, deixem o seu like e me sigam no Instagram. Lá eu sou @ladyladypink e vamos lá! Pessoal, estou fazendo as malas para viajar na véspera e olha que cena mais linda. O MSC Seaside está partindo para a viagem, pois a temporada de cruzeiros voltou hoje, dia 5 de março de 2022. Olha que lindeza. Queria eu estar lá. Perfeito, né? TV que hoje estão partindo 2.500 passageiros aqui da cidade de Santos e que esse cruzeiro vai durar uma temporada aí de 7 dias no mar. Olha como o céu tá maravilhoso aqui na saída. Lindíssimo, né? O amanhecer. E olha o cruzeiro aqui ancorado, que coisa mais linda. Esse aqui é o MSC Esplêndida. E olha só quem é que tá aqui comigo, pessoal. Felipe. Pessoal. Vamos viajar juntinhos. Então, pessoal, falta muito tempo ainda para a hora do meu voo. Irei aproveitar para bater um papinho com vocês aqui e explicar o que está acontecendo. Bom, gente, eu estou indo para Natal, pois houve um retrocesso na questão do retorno ao trabalho presencial, tá certo? Porque durante a virada do ano, né, houve um avanço muito grande da variante Ômicron. Então, por conta desse avanço dessa variante, o nosso retorno ao trabalho presencial foi postergado mais uma vez. E desde o dia em que eu cheguei em Santos, eu estou trabalhando em home office. E então, por esse motivo, eu decidi que vou passar esse mês de março trabalhando em home office lá em Natal. Porque a minha chefe confirmou que eu só vou voltar no mês de abril, tá certo? Então, eu vou aproveitar para ir para Natal, ficar pertinho da minha família, pois eles estão com muita saudade, eu também estou morrendo de saudade deles. E mais especial ainda, eu escolhi o dia de hoje, pois hoje, 6 de março, é o aniversário da minha mãe. Então eu estou indo como presente de aniversário para ela também,
nessa data super importante, né? E estou trazendo vocês juntinho comigo nesse vlog. E por isso também queria dizer essa novidade de que lá em Natal faremos novamente as lojas que eu fazia lá em Natal para vocês, vlogs na cidade, né? Que eu morei lá quase a minha vida inteira. Então teremos aí um mês para fazer vídeos lá em Natal, tá bom? Vamos aproveitar para tomar café da manhã aqui no aeroporto mesmo. Então pedimos aqui um café expresso, um cappuccino, uma fatia de bolinho de cenoura com chocolate e também um pãozinho de batata com requeijão. E nosso voo já está aparecendo ali, será o voo para Salvador às 11h45, voo 1568. A bagagem 23 quilos, ó, na marca. Graças a Deus está um dia lindíssimo em São Paulo. Olha só, bem legal para viajar, né, pessoal? Nada de chuva. Salvador, vamos agora trocar de aeronave para seguir a parte 2 do nosso trajeto para Natal.
16:30, horário local. Agora você pode fazer ligações e enviar mensagens. Então, acabamos de chegar no Aeroporto Internacional Aloísio Alves, aqui no município de São Gonçalo do Amarante. Chegamos em Natal, pessoal. Agora vou encontrar minha família. E olha quem tá aqui, aniversariante do dia. Oi, mãe! Oi, pai ali também, ó. Saindo do aeroporto, agora é hora de ir pra casa. Passando aqui pelo Rio Potengi, em Natal. Cheguei! Oi, Lidy! Oi! Linda! Obrigada! Vamos fazer o tour pelo quarto do hotel. Olha, gente, meu quarto, que lindo! Minha mãe e minha família arrumaram tudo para nos receber. Olha só. Aqui para eu trabalhar, fazer meu home office. Tudo lindo. E o quarto tá super cheiroso também. O bom filho, né? A casa torna. Para você, mãe. Obrigada, amor. Coisa mais linda! Perfeita! Lindy, que coisa linda! Gostou? Amei, amei, amei! Perfeita, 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 perfeita! Que coisa linda! Então, gente, nos arrumamos e viemos jantar para comemorar o aniversário de manhinha! Oi! Boa noite! Vamos lá, né, pessoal? Vamos! Vamos!
só, pessoal, o próprio cardápio, ele vira o lugar americano aqui na mesa. Então a gente come em cima do próprio cardápio. E, gente, aqui no Camarões é tradição pedir o pastel. Felipe pediu pastel de camarão. Painho pediu pastel de carne de sol. Eu, mãe e meu irmão pedimos pastéis de queijo. Pedimos também a brusqueta de camarão, que ela vem desconstruída pra gente montar. Então, quem quiser, coloca camarão, tem pesto, os tomatinhos, queijo parmesão e também as torradinhas. Eu e meu irmão vamos comer filé ao catupiry com purê gratinado e arroz à grega. Os meus pais e Felipe vão comer camarão à grega. Parabéns a você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você. Ei! Muitas felicidades, muitos anos. Obrigada. Parabéns, manhã. E então, pessoal, esse foi o meu retorno para Natal e o aniversário da minha mãe. Muito obrigada por assistir, curtam, compartilhem e até a próxima.